Observe esta imagem. Combatentes do Comitê de Resistência Popular avançam por uma estrada cheia de minas no Iêmen, até que, de repente, uma delas explode. O caso ocorreu na província de Abyan. Nas últimas 24 horas, 16 combatentes das milícias que apoiam o governo morreram e dezenas ficaram feridos por minas deixadas pelos rebeldes xiítas. Tropas leais ao presidente Abhab Mansur Hadi, atualmente refugiado na Arábia Saudita, conseguiram expulsar os rebeldes hutis da região. Com o apoio de países do Golfo, que ajudaram com armas e aviões, esses grupos estão vencendo os rebeldes hutis. Já na capital Sana'a, milhares de simpatizantes dos hutis tomaram as ruas da cidade para protestar contra a coalizão liderada pela Arábia Saudita. Organizações internacionais alertam para a grave crise humanitária na empobrecida nação, devastada por meses de combates.